E aí pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dus, hoje para mais um vídeo. Se tu tá chegando agora no canal, bem-vindo, não deixa de se inscrever e dar o like. E a galera que tá de volta, muito obrigado por estar nos acompanhando aqui há tempo. E galera, hoje eu vim para falar desse cara aqui, ó, Pyramido, ou Pyramido, como tu achar melhor, lançamento da Vem Pra Mesa, um joguinho familiar de 2 a 4 jogadores que dura em média em 45 minutos as partidas. Joguei ele algumas vezes, hoje eu vou fazer só o vídeo de regras, tá? Porque eu já tinha gravado antes de jogar, depois eu joguei, e aí depois eu vou gravar um vídeo de review, dando mais a minha opinião sobre ele. Mas é um jogo muito gostoso, onde a gente diz o quê? Dominós, né? São dominós, na verdade, de cada um ali pode ter duas cores ou uma cor, e tem símbolos. E com esses dominós nós vamos construindo a pirâmide. O jogo é muito bacana, vocês vão ver na regra, ele tem 4 pontuações. A cada estágio, tu vai construindo a base, depois tu constrói o segundo andar, o terceiro e o último andar. E cada andar vai tendo uma quantidade menor de peças e tu pode usar as peças dos andares de baixo para pontuar nas próximas fases. Ainda tem uma questão ali de tu escolher qual peça tu vai liberar para o adversário, bem bacana. Mas isso eu vou falar mais no vídeo de review. Hoje eu vou fazer o quê? Hoje eu vou falar das regras, vamos conhecer como é que se joga o Pyramido. O episódio de hoje tem o apoio Lends Club, diversão inteligente. Muito bem, pessoal, então vamos aqui para a regra do Pyramido, né? Um jogo aqui de construção de pirâmide para o Rei Mido, por isso o nome. Nós somos um arquiteto que está tentando construir a pirâmide mais linda para o Rei Mido, Pyramido. Também da Vem Pra Mesa chegou há pouco, é um jogo que está fazendo bastante sucesso lá fora e hoje a gente vai conhecer as regras desse jogo aqui. Muito bem. Pessoal, setup do jogo tá prontinho aqui. Nós vamos pegar os dominós, que são 90 dominós, vamos dividir em 4 pilhas da maneira mais parelha possível e nós vamos abrir 3 dominós formando a pedreira. É importante que fiquem nessa posição. Cada dominó da pedreira tem que ficar entre 2 pilhas e vocês já vão entender por quê. Cada jogador vai receber 6 joias, que são esses tokenzinhos muito bonitos aqui, cada um recebe 6. E 3 fichas de bloco único, que elas são frente e verso, então cada um recebe um mesmo conjunto, vão ter as 6 cores aqui, divididas em 3 cartelinhas. O jogo vai se dar em 4 rodadas, onde a gente vai construindo os andares, o primeiro, o segundo, terceiro e quarto andar da pirâmide. E aí a cada rodada a gente vai fazendo a pontuação e vai anotando aqui. Quem no final tiver mais pontos é o vencedor. Bom, pessoal, então como eu falei, são 4 andares. O primeiro andar é o maior deles e os outros vão sendo menores. O primeiro andar é um andar o quê? 5×4 ou 4×5. Então tu vai formar um retângulo 5×4, 4×5, os dominós, 4×5, 20. Ou seja, tu vai usar 10 dominós para fazer isso, ou tu ainda vai poder usar essas fichinhas aqui que eu já vou explicar. Muito bem. Construção tem que ser 4×5 ou 5×4 e na nossa vez a gente faz até 4 ações dentro da rodada. Quais são essas ações? Escolher um dominó da pedreira e alocar ele, marcar esse dominó com uma joia se for possível, tu é obrigado a fazer, só não faz se não é possível, já vou explicar por quê. Opcional, usar uma cartela dessas de um bloco. E, por fim, reabastecer a pedreira, que também é obrigatória. Então, 3 são obrigatórias, sendo que uma delas, se possível, e uma outra é opcional. E agora vamos ver uma por uma. Muito bem, pessoal. Escolher o bloco da pedreira. Tu vai escolher um dos 3 blocos da pedreira e vai botar na tua frente. Obviamente, o primeiro tu só bota na frente, sem regra nenhuma. Mas vamos dizer que esse jogador já tinha um bloco aqui na frente dele. Vou dar um exemplo só com um jogador que é mais que o suficiente para explicar a regra. E ele vai encaixar o próximo. O que pode acontecer? Tem que estar conectado com esse bloco, pelo menos em uma aresta. Não pode, eu não posso botar uma aqui assim, ó, longe, separado. Não. Tem que estar conectado, pode ser assim, tu pode virar a peça assim, tu pode virar ela assim. O que tu não pode fazer? Tu não pode botar assim, ó, não conectado assim, meio a meio. Ela tem que estar o quê? Tem que estar encostando. Pode botar assim? Pode botar assim? Pode. Ah, eu quero botar assim. Posso botar? Pode botar assim. Então, essas são as regras. Tem que encostar e tem que estar encaixadinho. Não pode ser uma coisa aqui, né, descentralizada, vamos dizer assim, né? E colocou, não mexe mais nesse espaço aqui. Pessoal, depois que tu colocou uma peça, vamos dizer que essa daqui é a primeira peça dele, o que tu tem que fazer? Tu tem que marcar ela. O que tu faz? Tu olha os símbolos de joias que tem nela. Bom, tem símbolo de joia aqui. Então, eu tenho que botar, se eu tenho essa joia aqui nessa pedra. Quando eu boto uma próxima, vamos dizer que eu botei essa daqui. Repara que eu tenho 2 joias. Essa joia eu já gastei, mas essa não. Então eu sou obrigado a marcar essa peça aqui com essa joia. No momento, no futuro, eu botar peças parecidas com essas, vamos dizer aqui, né? Estou pegando essas aqui todas iguais, vai ser um bom exemplo. Repara que eu não tenho mais essa joia e não tenho mais essa joia. Então eu não faço essa ação. Essa ação eu faço se possível. No momento que acabaram as minhas joias ou eu botei uma peça que eu não tenho a joia, eu não faço essa segunda ação, que é o quê? Marcar o dominó colocado. É só o que eu coloquei. Pessoal, terceira ação opcional é botar uma cartinha de um bloco só. Detalhe, ela é opcional, tu não é obrigado a fazer. Tu pode colocar ela onde? Num quadrado não marcado do dominó que tu acabou de colocar. Então, se esse aqui foi o único dominó, o último dominó que eu botei de colocar, eu poderia, se eu quisesse, colocar essa daqui aqui, certo? E repara que eu botei essa peça, se eu tivesse a joia, eu colocaria a joia. Se eu tivesse colocado o lado marrom para cima, por algum motivo, aí eu teria que marcar ele também. É a única maneira de tu colocar duas joias no mesmo dominó na mesma rodada. Lembrando que essa ação é o quê? Opcional. Tu não é obrigado a fazer ela. E pessoal, a última ação é reabastecer a pedreira. Como ele comprou daqui, ele pode escolher se ele quer reabastecer dessa ou dessa pedreira. Bom, olhando para o jogo dele, quem sabe ele gostaria de reabastecer dessa daqui. Ele vem aqui e puxa. Se acabar uma pedreira, o que tu faz? Tu puxa a metade inferior de uma pedreira do lado para utilizar naquela dali. Então as pedreiras nunca vão ficar o quê? Vazias. Quando acabar, tu pega, puxa a metade de baixo de uma pedreira do lado para reabastecer ela. Bom, pessoal, e a rodada vai indo assim até terminar o andar em questão. Nesse caso, o primeiro andar. Eu vou montar um exemplo aqui para vocês para poder falar mais um detalhe que pode acontecer no fim da rodada. Por exemplo, chegou no fim da rodada, pessoal, e acontece isso aqui. Eu tô com 9 e não encaixa. O que que eu vou fazer? Eu não posso encaixar um dominó. Eu vou ter que usar as minhas peças de bloco único. Então esse jogador poderia completar, por exemplo, com essa daqui, né? E aqui, não sei, aqui ficou com essa daqui, tá? E tu não pode colocar joias. Mesmo que eu tivesse joias, eu não posso colocar joias nisso. Um detalhe. Isso é para todos os andares. No próximo andar, se acontecer a mesma coisa, eu tenho que fazer. Se tu não completar e tu não tiver como, por exemplo, no outro andar também eu precisar de duas e eu não tiver essas pedras, eu perco o jogo imediatamente. Então tem que cuidar para isso não acontecer. Então, cuida isso no fim da rodada e agora eu vou explicar a pontuação do fim da rodada. Pessoal, ponto 1, áreas marcadas. O que são áreas marcadas? São áreas que têm joias. Áreas que têm joias vão ser consideradas marcadas e tu vai pontuar elas. Se ela não tiver marcada, ela não pontua. Por exemplo, se eu tivesse essa joia aqui, essa área está marcada e essa não está. Então essa aqui não pontua, só essa daqui, né? Vamos deixar aqui esse exemplo para mostrar a vocês a pontuação. Como é que é a pontuação, pessoal? Tu vai contar quantas joias tem naquela área conectada marcada. Então aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele faria 7 pontos. Repara que a joia que marca não conta, então 7 pontos. Aqui, por exemplo, faria 1 ponto. Aqui não marcaria porque não está marcada. Aqui faria 2 pontos. Aqui faria 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos. E aqui 2 pontos. Além disso, naquela zona que tu menos pontuou, tu pontua de novo. Então, nesse caso, a zona que ele menos pontuou tinha apenas um ícone. Então, ele marcaria 1 ponto a mais. Se a zona que ele menos pontuou, ou as zonas que ele menos pontuou, por exemplo, tivessem 2, ele faria 2 pontos a mais. Vamos dizer que tivesse mais uma joia vermelha aqui, ele pontuou 2 aqui e 2 aqui, então 2 pontinhos essas. É sempre o quê? Mais uma vez a pontuação da menor ou das menores áreas que tinham menos ícones. Então só para deixar claro, esse jogador ganharia apenas 1 ponto extra dessa área aqui. Feito isso, o que a gente faz? Recolhe aqui as pecinhas. A rodada já tem que estar preparada e se começa o próximo andar. Claro, obviamente, né, não esqueçam de anotar a pontuação aqui da primeira rodada no bloquinho de pontuações. Pessoal, como é que é o segundo andar? O segundo andar, esse aqui tinha 4x5. O próximo vai ter 4x5, 3x4 ou 4x3. Como é que tu começa a construção dele? Tu pode começar como tu quiser, mas ele fica nos cantinhos. É muito legal porque tá vendo que tem um desenho aqui no dominó marcado? Então ele vai sempre, olha, ele tem que ficar nesta área aqui, tu não precisa começar por aqui, mas tu tem que respeitar o quê? Dentro desta região aqui, ó. Vamos botar assim e vamos botar assim, tá? E obviamente, né, quando tu for alocando, tu vai colocando aqui as marcações. Deixa eu virar esse cara aqui para explicar até a próxima pontuação para vocês. Então tem que ficar ali. Vou terminar o andar aqui para mostrar a vocês a pontuação. Pessoal, a pontuação do segundo andar aqui, ó. Repara que agora foram só 6 peças. A pontuação tu vai usar os andares inferiores. Então, por exemplo, nessa parte vermelha aqui, ó, que tá marcada, então pontua. 1, 2, 3, 4, mas está conectado aqui embaixo, 5 pontos. Nessa verde que está marcada, 1, 2, 3, 4, 5, porque está tudo conectado. Nessa amarela aqui, ó, 1, 2, 3, 4, ah, não tem nada aqui, não tem nada aqui, é 4. Essa azul aqui, ó, 1, 2, 3, e nessa aqui apenas 1. Então, novamente, o bônus dele seria de 1 ponto, porque é essa daqui. Então, a pontuação é da mesma maneira, só que tu usa os andares de baixo. Vou mostrar agora para vocês rapidinho o terceiro andar, como é que seria. Pessoal, o terceiro andar, um exemplo, essa aqui está marcada, só 2 pontos. Ó, essa amarela aqui, 2 pontos também. Essa marrom aqui, 2 pontos. E a azul aqui, ó, 1, 2, 3, 4 pontos. Repara que é só 3 peças. E o último andar, pessoal, mesma coisa. O jogador ia ter que fazer uma escolha aqui, sei lá, ele poderia pegar essa daqui. E aí ele ia ter que marcar uma delas, né, a azul. Se ele tivesse uma peça que ele ainda poderia usar. E aí, faz a pontuação aqui só, seriam 2 pontos, o bônus também de 2 pontos. E é assim que fica a pirâmide no final, olha que bonita que ela fica, muito bacana. Tu vai ter anotado as pontuações aqui rodada a rodada, quem tiver mais pontos é o vencedor. Se der empate, quem tiver mais dessas cartas sobrando é o vencedor. E ainda se tiver empate, a gente vai olhar quem é que fez mais pontos em um único andar, ou seja, aquele que teve a pontuação mais alta no bloco entre os empatados é o vencedor. E tá aí, pessoal, essas são as regras do Pyramido, completo com todas as pontuações. Espero que tenham gostado, o jogo fica lindo demais na mesa. Até um próximo vídeo, aquele abraço do Edu.